falo dessa música, porque só de você ouvir a música, você já transmite aquela energia surreal pra nós que temos um sonho de vencer na vida, lutar, acreditar, persistir, tá ligado? Essa música transmite uma energia surreal, rapaziada, que o bagulho arrepia, mano. E é isso aí, o Greg Pereira, ele motiva nós que temos um sonho de vencer na vida, nas músicas, tá ligado? Sem esperar, mano, só de você ouvir essa música, o bagulho já entra na mente, tá ligado? Arrepia, mano, pra nós que temos um sonho de persistir, acreditar, ter fé, porque nessa vida é muito difícil você, tipo, ter um amigo que, tipo, acredita no seu sonho. Rapaziadinha, bora pra outra parte do Greg Ferreira, de quem eu sou mais fã de São Paulo, de BH, da Minas, não, de Minas, tá ligado? Mano, o cara é diferenciado. Se você nem me conhece, se inscreve no canal, deixa o seu like, se inscreva no canal de novo, tá ligado? Porque eu sou assim, gosto de sempre pegar de cedo e passar motivação. Tá ligado? Se você nem me conhece, faz o quê? Comenta. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Eu também tô. Tamo junto. Rapaziada, agora eu vou gravar a outra parte do Greg Ferreira, o nome da música, Predestinado a Vencer. Vamos gravar esse aqui de foda, porque só pelo nome da música deve ser aquela motivação foda, tá ligado? Diferenciado. Se você curtiu, deixa seu like, já sabe. Se não emocionar, é por conta da visão, porque o cara veio de baixo e cresceu no patamar que tá, tá ligado? Sem precisar passar por cima de ninguém. Bora pro react foda, xereco, hoje tamo junto. É nóis. Começando, hein? Predestinado. Contando minhas bênçãos, subindo e subindo, correndo demais, cada vez mais, chegando mais longe, realizando todos meus sonhos. O corre me chama, nunca posso parar, que a vida é só uma. Enquanto eu tiver aqui, eu vou fazer valer. Abençoado e predestinado a vencer. Nada é impossível pra nós conquistar. Se eu quero, eu vou buscar. Pra onde quiser, eu vou voar. Enquanto eu tiver aqui, eu vou fazer valer. Abençoado e predestinado a vencer. Nada é impossível pra nós conquistar. Se eu quero, eu vou buscar. Já vou voar. Mas tá faturando, eles tão percebendo. Pergunto o que tá acontecendo. O mundo tá ficando pequeno demais. Tudo que me faz mal eu deixei pra trás. Não olho pra trás, o foco é no futuro. Tão pousado enquanto eu faturo. Quer viver minha vida, eu sei. Critica, mas continua duro. Antes de ir a pé eu tava sonhando com as postes. Com meu dia eu não tenho dó. Que a vitória nunca viu suor. O foco sabe que tá bem melhor. Cuidado pelos dias que foram pior. Só conto com Deus, só contei com a sorte. Driblando tudo que me impede de vencer. Não vou deixar falha, visão de águia. Mesmo que eu caia, me levantarei. Quantas vezes for preciso, nunca vou fugir da batalha. Enquanto eu tiver aqui, eu vou fazer valer. Abençoado e predestinado a vencer. Nada é impossível pra nós conquistar. Se eu quero, eu vou buscar. Pra onde quiser, eu vou voar. Enquanto eu tiver aqui, eu vou fazer valer. Abençoado e predestinado a vencer. Nada é impossível pra nós conquistar. Se eu quero, eu vou buscar. Pra onde quiser, eu vou voar. Rapaziada, nem se fala dessa música, porque só de você ouvir a música, você já transmite aquela energia surreal pra nós que temos um sonho de vencer na vida, lutar, acreditar, persistir, tá ligado? Essa música transmite uma energia surreal, rapaziada, que o bagulho arrepia, mano. E é isso aí, o Greg Pereira, ele motiva nós que temos um sonho de vencer na vida, nas músicas, tá ligado? Sem esperar, mano, só de você ouvir essa música, o bagulho já entra na mente, tá ligado? Arrepia, mano, pra nós que temos um sonho de persistir, acreditar, ter fé, porque nessa vida é muito difícil você, tipo, ter um amigo que, tipo, acredita no seu sonho, acreditar, tá ligado? Que sempre tá ali com você, acreditando, conversando, passando aquela motivação, tá ligado? É, mano, nessa vida é muito crítica, tá ligado? E é isso, mano. Hoje eu tô aqui, ó, gravando sozinho, tá ligado? Desde o começo do meu canal. Sempre gravei sozinho, editei sozinho, postei sozinho, fiz também sozinho, sem precisar passar por cima de ninguém. É por isso que todo vídeo do meu canal gosto de sempre agradecer a Deus, passar motivação. E essa música do Greg Pereira, bagulho, entra aqui, ó, mano.
predestinado a vencer, tá ligado? Sinceramente, que música foda, mano. Eu tenho um sonho de um dia conhecer o Greg Ferreira, tirar uma foto com ele e falar o tanto que ele me motiva nas músicas. E, sinceramente, essa faixa pra mim é a melhor de todas, da 1, da 2, da 3 e da 4, tá ligado? É 5 faixas, mas essa daqui representou tudo, tá ligado? Pra fechar, mano, você é louco, diferenciado, rapaziada. Se você se emocionou nessa música, tá ligado? Na visão do Greg Ferreira de cantar, de expor, tá ligado? Os carros carro de luxo, tá ligado? E é isso, mano. Vamos, Padre do Céu, corta essa parte. Mano, é isso aí. Se você curtiu desse celular, inscreva no canal. Se você tem um sonho, nunca desista. Apenas começa, acredita, porque um dia vai chegar o dia. Nada pra Deus é impossível quando você tem aquele sonho de vencer na vida sem precisar passar por cima de ninguém. Esse foi o react do moleque mais foda de São Paulo, predestinado a vencer. Que música foda, mano. Cê é louco. Greg Pereira representou nessa. Tamo junto. Tei. Tô no meu corte, tô fazendo a minha grana, tô seguindo meu próprio plano. Devo nada pra ninguém, cê não tava do meu lado quando eu tava só imaginando. Onde ia chegar, o que eu tive que fazer, hoje parece que eu tô...